Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. É uma relação de amor e ódio que o mercado tem com a OGX. Sexta-feira passada era só amor, alta de 16%. Hoje a OGX quebrou mais um recorde. O nível intradiário mais baixo da história de suas ações, quando os papéis derretiam cerca de 20%. A empresa de petróleo de Ike Batista registrou em fevereiro o seu menor volume de produção. De acordo com o comunicado, a média por poço foi de 3,8 mil barris de óleo equivalente por dia no mês passado. Em janeiro, eram quase 5 por dia. Não é preciso ser nenhum gênio na bolsa para perceber que o mercado mais uma vez se decepcionou e muito com a GX. A empresa já perdeu 41% de seu valor de mercado de janeiro para cá. Mudando de assunto, o Gafisa era um dos papéis que mais valorizavam nesta tarde, na máxima do dia alta era de quase 5%. Ainda hoje o mercado avalia o resultado do quarto trimestre da Gafisa. Analistas apostam que a Alphaville Urbanismo deve mostrar bom desempenho nos números consolidados da Gafisa, ao contrário da Tenda, que não é de hoje, é o calcanhar de Aquiles da Gafisa. Alta também para as ações do frigorífico Minerva, 5% de valorização na máxima do dia. BTG Pactual retomou a cobertura das ações do Minerva, recomendando compra. Preço-alvo R$ 17,00 para os próximos 12 meses. Isso significa um potencial de valorização de 45%. Este é o Direto da Bolsa. Tudo o que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui, em exame.com. A gente se vê amanhã.